magro, de olhos azuis, carão moreno, bem servido de pés, meião de altura, triste de faixa ou mesmo de figura, nariz alto no meio e não pequeno. Incapaz de assistir num só terreno, mais propenso ao furor do que à ternura. Bebendo em níveas mãos por taça escura de zelos infernais, letal veneno. Ah, devoto incensador de mil deidades, digo, de moças mil, num só momento e somente no altar, amando os frades. Eis Bocage, em quem luz algum talento, saíram dele mesmo estas verdades num dia em que se achou mais pachorrento. Está no ar o Alagoas Arte e Cultura. Olá, estamos começando agora mais um Alagoas Arte e Cultura. Desta vez, um Alagoas Arte e Cultura especial, em que não teremos o nosso pé na estrada. Alagoas Arte e Cultura será todo dedicado ao lançamento do DVD do Bonde 3. Um prazer danado. É assim mesmo, Bonde 3? Disse certo? Exatamente. Falei certo? Exatamente. Bom, é que é convite nosso, o pessoal acabou de gravar o DVD. Ainda está nos ajustes finais. E o que a gente vai fazer aqui é uma prévia, na realidade. Já dá um gostinho do que será o DVD desse pessoal, que é, vocês vão ver, o som daqui, ó, de primeira de luxo. Mas vamos conversar aqui, começar o nosso Teretetei. Vamos começar ali pelo Fabinho. Olá. Fabinho, eu estou notando que o Bonde 3, assim, eu não conheço muito o Manu, mas conheço muito você e o Jaque aqui. É uma coisa de... Será que é coisa assim de... O que o produtor queria fazer mesmo? Porque estou vendo dois produtores musicais, né? Então é aquela coisa que o cara busca fazer e reúne dois produtores. O Manu também produz. Dou umas ideias também. Dá umas ideias. Então é coisa também de produtor, aquele produto que você sonha o tempo todo em fazer, que acontece. Como é que é a história do Bonde 3? É justamente, isso é, assim, é até gratificante, porque trabalhar com o Jacques, que também produz, Manu é uma revelação da MPB alagoana. O Manu, a gente começou a tocar junto na noite, os três, a princípio, esse trio da frente. E a gente foi se descobrindo que a gente tinha muita coisa em comum, em termos musicais, em termos de gostos, em termos vocais. A gente está combinando uma formação de trio, de vocal, muito interessante. E a gente decidiu colocar isso na estrada. Vamos reunir esse grupo, com assessoria magnífica de Márcio Cavalcante, a bateria, China Cunha na percussão. Na realidade, o Bonde 3 é Bonde 5. Bonde 5, justamente. Porque a gente, a princípio, havia começado com esse formato de dois violões e baixo, não tinha nada percussivo. E a ideia foi se concretizando e a gente resolveu abrir o projeto com o DVD. Não no fim, como geralmente se grava um DVD no final, quando a gente já tem um show na estrada, já resolvido. Não, a gente fez ao contrário, a gente abriu ele com o DVD. Então, ele está estreando já com DVD. Bom, então, o nosso programa de hoje é todo dedicado a esse pré-lançamento. Eu não ia deixar passar, né, uma oportunidade dessa da gente ver em primeiríssima mão o que o pessoal está armando aí, um pouquinho. Não é assim, não. É bem melhor, claro, né, com tudo que tem direito. Mas aqui já dá aquele gostinho. Vamos começar a ouvir, então? Vamos lá. Vamos começar a ouvir o quê? Vamos começar a ouvir um clássico dos anos 80, Noite do Prazer, do nosso grande Cláudio Zoli. Pronto, grande Cláudio Zoli aqui com Bonde 3, ou Bonde 5, Bonde 3, mas que já são 5. Vamos lá! Thank you.
se conhecer. Se olham e se beijam numa festa genial. Na madrugada, vitrola rolando um blue, tocando BB King sem parar. Sinto por dentro uma força vibrando, a luz, a energia que emana de todo prazer. Nossa mãe, Ave Maria, obrigado meu Deus, obrigado rapaz, que som gostoso rapaz, que leitura, né? Que bom, é produtor é assim, produtor se junta, tá vendo, vive produzindo os outros ali, aí fica pensando, ah meu Deus, eu queria fazer uma coisa assim, acaba rolando, né? Legal, os vocais, tudo bem colocadinho, um prazer que o Alagoas Arte e Cultura está tendo de fazer uma préviazinha do que vai ser esse DVD. Manu, soube que foram muitas participações no DVD, várias, algumas boas e grandes participações. Fala um pouco dessa interação com essa, quem fez participação no DVD, como é que vão ser essas participações. Pois é, Paulo, imagine a honra que nós tivemos de ter no nosso palco Eliezer Seton, Carlos Bala, Everaldo Borges, oh. Jailson Brito. Assim, eu particularmente sou fã de todos. Eu também, né? Imagine, nós também, Alagoas também. Todos esses artistas no nosso palco, participando que do nosso trabalho. Que maravilha, que maravilha. Assim, é um respaldo musical pra gente também, entendeu? Ter essa galera no nosso palco. Bom, vamos ouvir mais música, né? Vamos ouvir mais alguma coisa aqui. A gente já está... Eu estou vendo que o trabalho é muito... Tem muita levada, né? Levada, inclusive, para a festa. Isso, né? Não sei se é todo assim, mas... Tirando por esse começo, assim... Você já sente uma coisa que dá vontade de dançar. Dá vontade, né, de se movimentar. Não é uma coisa que você ouça parado. Como diz. Você pode até ouvir num barzinho ali, tomando uma. Mas você sente uma vontade de se mexer, né? É bem swingado. Tem uma levada forte. Então... Quem quiser dançar aí em casa já pode afastar os móveis, né, e começar. Pegar aquela dosezinha ali de água para muitos, como é o meu caso, de uísque e outras bebidas para outro, aqueles que podem, só os de maior, né, e começar a dançar.
né? Porque eu estou vendo que o som é por aí, rapaz. Não sei se é daqui para frente, mas pelo começo, pela reta de chegada, como dizem, pelo prumo da chegada. Vamos ver o que agora, mano? Vamos ver a Garota de Ipanema. A gente botou uma roupa diferente na Garota de Ipanema. Eita, danou-se. Aí eu quero ver. Vamos lá. Quero ver o que é que vocês fizeram. Vamos lá, Garota de Ipanema, na visão aqui do Bonde 3. Coisa bonita, rapaz, que maravilha. E o que é legal é ver que não mutila a obra, né? Uma coisa que vai, que respeita o fundamental da obra, que capta a densidade, a oportunidade da obra, né? Une, pega a coisa do samba, da bossa, né? Não abandona. Porque às vezes você vê alguns arranjos que pretendem dar releituras, mas que eles abandonam completamente o veio principal das obras. Eu não acho legal isso, né? Porque você perde a referência. É, né? Uma coisa com referências, muito bem executada. Muito legal mesmo, muito legal. Um trabalho de primeira de luxo, de redondo, né? Especial de seda. É, como é que foi fazer o trabalho? Assim? Porque ele Jaque, porque primeiro ele nasceu... Ele foi nascendo em estúdio antes, né? Ele foi crescendo. Como é que ele... Para a composição, os arranjos, foram encontros, como o método de trabalho para vocês chegarem a essa coisa que está legal, né? Na verdade é o seguinte, o princípio da história começa com o Manu tocando, aí eu chego no bar, aí dou uma canja com o Manu, começo a tocar com o Manu, a gente começa a fazer noite. Depois o Fabinho chega para fazer junto conosco, noite também. E aí é aí onde se dá o princípio desse trabalho. A gente começa a trabalhar junto e as coisas que vão ser gravadas no DVD são coisas que são frutos da noite. Todos os acordes, tudo ali a gente tocando junto.
Entendeu? Então a gente não foi para o estúdio para trabalhar. Peraí, ele já quer. Mas nasceu assim, espontaneamente. Não, mas foi, aí teve um trabalho em cima, né? Ah, sim. Aí de burilar isso. Aí, né? Exatamente, para poder. Aí chegaram os meninos e a gente foi lapidando tudo para ver, porque aí veio dando uma forma, um corpo mais. Exatamente, né? Toda uma preocupação nossa. No princípio, com as harmonias, o que é que vai fazer e por que vai fazer. Aí vem o Fabinho com toda a vivência e eu chego para... Aí sai acrescentando, né? Um grande... Isso, exatamente, mas um trabalho feito assim, com muita amizade antes de tudo, né? Isso muita é brincadeira, é todo mundo tirando onda, mas enfim, com um profissionalismo. E o feeling do bar, né? É isso. O feeling do bar, da noite, né? Do time da noite, né? Dessa da coisa. Muita coisa tem um tempo, né? A noite tempo. Tem um... Exatamente, na verdade, é como o Seton falou, a maioria dos arranjos veio da noite, assim, meio que... Embrionário, bruto, né? Bruto, ali. Mas veio do encontro, né? E outra, dos arranjos. Deixa uma coisa bem clara, com o Fabinho não tem esse negócio não, ele muda na hora. É, né? Tudo na hora. E alguns dos arranjos que vão ser no DVD... Com certeza, no curso, eles vão mudar um bocado aí. Né? Como foi, falou, está começando agora, né? Vamos ver o que esse... Rapaz, tem aí. Bom, está começando agora, mas o nosso bloco está terminando. Então, vamos terminar com música, vamos para terminar esse bloco, porque, como falamos, o programa hoje é inteiramente dedicado aqui ao pré-lançamento do DVD do Bonde 3. Então, vão ter os três blocos. Então, vamos encerrar com o que agora? Encontros e despedidas. Encontros e despedidas. Vamos lá, hein? Encerrando esse bloco, daqui a pouquinho a gente volta com mais Bonde 3, viu? Olho no olho. Mande notícias, o mundo de lá diz quem fica. Me dê um abraço, vem me apertar, tô chegando. Coisa que gosto é poder partir sem ter planos. Melhor ainda é poder voltar quando quero. Todos os dias é o vai e vem, a vida se repete nessa estação. Tem gente que chega pra ficar, tem gente que vai pra nunca mais. Tem gente que vem e quer voltar, tem gente que vai e quer ficar. Tem gente que veio só olhar, tem gente a sorrir e a chorar. E assim chegar e partir. Só sou dos lados da mesma viagem. O trem chega, mesmo trem da partida. A hora do encontro é também despedida. A plataforma dessa estação é a vida desse meu lugar. É a vida desse meu lugar. É a vida. Tem gente que chega pra ficar, tem gente que vai pra nunca mais. Tem gente que vem e quer ficar, tem gente que vai e quer voltar. Tem gente que veio só olhar, tem gente a sorrir e a chorar. E assim chegar e partir. Só são dois lados da mesma viagem. O trem que chega, mesmo trem da partida. A hora do encontro é também despedida. A plataforma dessa estação é a vida desse